Olá pessoal que acompanha o canal Viajando de Ônibus. Hoje nós estamos aqui em Sorocaba, no posto Luana. E daqui nós vamos para São Paulo com a Buzer, operada pela Blantur. Então, convido a todos que venham com a gente e vamos lá. Pois é, pessoal, estamos aqui ainda no posto Luana. O nosso horário de partida estava previsto para 7 da noite e já são 7:30 e nada do carro. Vamos continuar aguardando, né? Vamos ver o que acontece. Pois é, pessoal, 5 para as 8, nada ainda. Agora mandaram uma mensagem aqui, né, a Buzer, dizendo que o embarque será daqui a 25 minutos. Vamos ver, aguardar. Só aguardar mais um pouco. Então, né, pessoal? Continuamos aqui. De acordo com a mensagem deles, o embarque seria 8:20. 8:30 já, né, aí, ó. E nada do carro. Tá certo. Pois é, pessoal, 8:35, estamos indo embora. Anunciamos a nossa desistência e vamos para a rodoviária para pegar o Cometa. Não vai ter outro jeito. Pois é, pessoal, estamos aqui na rodoviária de Sorocaba. A Buzer deixou a gente na mão, o jeito é de Cometa. Então, vamos pegar agora o carro das 9 horas.
Bom, enfim, estamos em São Paulo. Chegamos aqui no terminal rodoviário da Barra Funda. Realmente complicado, né, o que aconteceu nesse trecho, que teria que ser com a Buser. Teríamos que ter saído com eles de Sorocaba às 19 horas, mas até às 20h35, que é o horário que ficamos lá no posto Luana, o carro não tinha chegado. A Buser se limitou a comunicar que o carro estava atrasado, depois nos deu uma previsão de embarque para as 20h20, que não se confirmou. Deu 20h35, não deu para esperar mais. Nós desistimos e fomos para a rodoviária de Sorocaba e lá pegamos o carro da Cometa. Mas tudo bem, aqui estamos, chegamos. E se você gostou do vídeo, deixe seu like. Se não é inscrito no canal ainda, se inscreva. E até a próxima. Grande abraço.